Calminha, Suri. Não há nada aqui para assustar você. Olha! Oh. Ah. Vocês viram? O quê? Eu vi. Eu também. Para onde foi? Eu não sei. Vamos lá ver. Deixem para lá. Oh. Pai! Estão assustando a Suri outra vez. Não, não estão, não. Todo mundo quieto. Você ouviu, Crow? Some! Depois me conta se isso ajuda a andar mais depressa. Vai mexendo as perninhas, Lu. Ou você vai ficar pra trás. Olha só quantos aladar. Se está pensando em se juntar... Segure, segure!